Exercícios espirituais para a total consagração à Santíssima Virgem, segundo o método de São Luís Maria de Montfort. Primeira semana, conhecimento de si mesmo. 14º dia. Oração. Vinde, ó Santo Espírito, as nossas almas visitai. Enchei nossos corações com vossa graça divinal. Vós sois chamado intercessor, o dom de Deus Altíssimo, a fonte viva, o fogo, o amor e a espiritual unção. Sois doador dos sete dons e sois poder na mão do Pai. Por este transmitido a nós, enriqueceis a nossa voz. Iluminai nosso entender, em nós vertei o vosso amor. Com vossa graça eternal, o fraco em nós robustecei. Nosso inimigo repeli e dai-nos logo a vossa paz. E tendo um guia como vós, evitaremos todo o mal. Fazei-nos conhecer o Pai, e o Filho revelai também, e que de ambos procedeis, fazei-nos firmemente crer. Glorifiquemos a Deus Pai, e ao Filho que ressuscitou, e ao Espírito de Deus, por todo sempre. Amém. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, concedei-nos que no mesmo Espírito conheçamos o que é reto e gozemos sempre das suas consolações, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus, capítulo 16, de 5 a 12. Indo para outra margem, os discípulos se esqueceram de trazer pães. Jesus lhes disse: Atenção, guardai-vos do fermento dos fariseus e dos saduceus. Eles então começaram a comentar entre si e a dizer: É porque não trouxemos pães. Percebendo isso, Jesus lhes disse: Por que comentais entre vós, fracos na fé, que é por não terdes pães? Ainda não entendeis, nem vos recordais dos 5 pães para os 5.000 e de quantos cestos recolhestes? Nem dos 7 pães para os 4.000 e de quantos cestos recolhestes? Como não compreendeis que não vos falei de pães? Guardai-vos do fermento dos fariseus e dos saduceus. Então entenderam que ele os mandara guardar-se não do fermento dos pães, mas do ensinamento dos fariseus e dos saduceus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meditação. Nossos maus hábitos. Tudo o que há de mal na história do homem e do mundo é consequência do pecado. Professor Filipe Aquino, Pecados e Virtudes Capitais. Quando Maria vos sustenta, não caís. Quando vos protege, nada temeis. Quando vos conduz, não vos fatigais. Quando vos é propícia, chegais ao porto da salvação. São Bernardo. Há em nossa vida várias consequências ruins advindas do pecado. Possuímos inúmeras enfermidades na inteligência, a dificuldade no entendimento das coisas de Deus, de saber o nosso destino, de aceitarmos a submissão, de sermos dóceis e obedientes ao Senhor e aos seus representantes na terra. Infelizmente, com a mente obscurecida, inclinamos-nos para as coisas criadas, tendo-as como finalidade única, esquecendo-nos de Deus, possuindo, deste modo, um amor excessivo a nós próprios. Somos, enfim, soberbos, orgulhosos e cheios de presunção. Não ouvimos ninguém, firmamos-nos nas próprias opiniões, querendo impô-las a todos. Como nos corrigiremos? Só nos tornando humildes é que alcançaremos o verdadeiro caminho, Deus, a verdade suprema. Somos vulneráveis na nossa vontade, pois essa se apresenta muito debilitada no exercício da virtude. O pecado original acendeu nos nossos sentidos as más tendências, concupiscências, levando-nos a contrariar as inspirações da razão e da fé. Os nossos pecados atuais ainda contribuem para alimentá-las ainda mais.
Facilmente caímos na desordem das concupiscências e isso dificulta-nos o processo de elevação a Deus. Não podemos nem devemos confiar em nós mesmos para assegurarmos a nossa perseverança, pois somos muito instáveis e facilmente poderemos cair no abismo da condenação eterna. Reconheçamos, com humildade, as nossas misérias diante de Deus, confessando-nos pecadores e pedindo o socorro da sua misericórdia infinita. Cultivando a vida interior e antepondo o cuidado de nós mesmos a todos os outros, ocupar-nos-emos com Deus e conosco, aproveitando para despirmo-nos de tudo o que temos de terreno. Com muito cuidado é que amaremos a Deus, aquele que encherá de consolação e alegria a nossa alma. E para cultivar esta vida interior, quem será para nós remédio e modelo? Será Maria Santíssima, aquela que permaneceu sempre forte e fiel, pois ela há de gerar-nos na vida da graça. Foi ela sempre plena de graça, e sua inteligência e vontade voam para Deus. Não considerando a si mesma, foi sempre humilíssima, declarando-se a escrava do Senhor. Lucas 1:38. Maria é também o remédio para o nosso orgulho, onde nós, seus escravos, teremos a glória de vencer o demônio e sermos salvos com a sua maternal ajuda. É a Virgem Santíssima aquela a quem os santos mais recorrem e fizeram com que os outros buscassem nela o auxílio para a perseverança no bem. Se, com essa devoção, nos entregarmos plenamente à tão generosa Mãe, confiando-lhe todos os nossos pequenos bens, nela residirá toda a nossa esperança, já que, como depositária de nossos tesouros, Maria há de conservá-los e aumentá-los em merecimentos e virtudes. Bem-aventurados os que vos conhecem, ó Mãe de Deus, porquanto conhecer-vos é a estrada da vida imortal, e celebrar vossas virtudes é o caminho para a salvação. Santo Afonso Maria de Ligório. Oração. Mãe bendita, nós vos damos graças pela iluminação que nos obtendes de Jesus, a fim de que, conhecendo-nos sempre mais, possamos desprezar tudo o que há de mal em nós, o orgulho, a nossa fraca vontade e tudo aquilo que não convém a um Filho de Deus. Continuai, Mãe, mostrando-nos o caminho certo e fazendo-nos enxergar todas as misérias do nosso orgulho e inconfessáveis fraquezas. Dai-nos, Virgem Santíssima, a vossa pureza tão oposta ao pecado, pecado esse que nos turba a mente e assim debilita-nos a vontade. Sarai a nossa inteligência e alentai as nossas resoluções de humildade e de perseverança no bem, para confiarmos unicamente na graça onipotente de Jesus Cristo e no carinho abençoado do vosso amparo tutelar. Amém. Jaculatória. Maria, mostrai-nos o caminho da sabedoria e conduzi-nos na senda da justiça. Saudação a Nossa Senhora. Ave sempre bela, ó Virgem Mãe de Deus, do alto mar estrela, porta azul dos céus, novas o anjo traz, ave te saúda, funda-nos na paz, de Eva o nome muda. Mansidão, pureza, ó Virgem sem igual, dá-nos com presteza e livra-nos do mal. Quebra a algema ao réu e dá aos cegos luz, dá-nos, Mãe do céu, o que ao céu conduz. Mostra seres mãe, faz a nós descer, quem por nós nascido quis de ti nascer. Dá-nos vida pura, um caminho certo, para quem procura ver Jesus de perto. Seja ao Pai louvor, ao Cristo também, ao Consolador igualmente. Amém.